Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal Gameoteca de builds estranhas e muito boas para quem está começando em Undecember. Então, vamos conhecer aqui a bola de fogo elétrica. A build é muito simples. Nós vamos precisar primeiro a bola de fogo, certo? E essa bola de fogo você pode ficar alterando as laterais até você conseguir o canto vermelho, que é para você linkar com o efeito em área. Você precisa ter um cantinho verde também com disparo múltiplo, porque em vez de ser uma bola de fogo só, você vai atirar três, ó. Então aqui, ó, o normal dela é essa bola de fogo. Quando a gente bota a runa verde no lado, ó, ele passa a atirar três, ó. E aqui, ó, com esse efeito de ativação de feitiço ao acertar um feitiço, a gente linka com corrente elétrica. Então, quando ele ativar o efeito da bola de fogo, ele vai dar choque nos bichos também. Então, olha só que legal, ó. Ó lá, vai dando choque nos inimigos, ó lá. Além do dano da bola de fogo ser muito bom, o dano elétrico ele vai fazendo uma condução entre os personagens. Então, olha que legal, ó. Vamos achar mais algum inimigo por aqui, ó, para poder mostrar o efeito, ó. Então é uma build. Olha que legal, ó. Você tá misturando dois elementos, é um fogo elétrico, ó lá. Olha que legal, ó. Então isso, pessoal, é no início do game. Quando a gente evolui no game, vamos ter runas mais poderosas e vamos poder ter efeitos mais destrutivos ainda. Então, ó, pode ver, ó, que para onde a bola de fogo vai, ela faz uma condução elétrica fácil. Olha lá. Build simples, fácil de montar e com todas as runas disponíveis no início do game, de forma muito fácil. Então, bola de fogo linkada com efeito em área e disparo múltiplo. Linkada com ativação de feitiço e o plus de corrente elétrica. Lembrando que se você tiver vários lados aqui na corrente elétrica, você pode linkar com diversos efeitos, como lançamento rápido, enfim, outros para turbinar ainda o seu efeito elétrico quando é disparado. Então, tá gostando desse vídeo? Espero que você esteja gostando e conforme a gente vai descobrindo mais builds inusitadas, vamos trazer aqui para você. Para você poder aprender e curtir Undecember aqui no canal Gameoteca. Então, te vejo no próximo vídeo. Tchau!